Certa vez eu estava ouvindo um material de um autor chamado Ricardo Semler, e ele estava falando sobre um conceito de aposentadoria por alívio. E era até uma entrevista num programa de TV, e ele falava sobre esse conceito. E basicamente a estrutura de trabalho que muitas vezes é colocada para gente é: você vai trabalhar, vai ter uma carreira, e lá depois você vai poder se aposentar, e aí depois que você se aposentar, você vai poder ter uma vida descansando e aproveitando todos os anos de trabalho que você teve. Mas a gente vem falando nesse módulo aqui, né, sobre que você pode deixar essa vida a qualquer momento, e a gente tem que se ligar, muitas vezes, como é que a gente faz para garantir que, dado que acontece, é só o que acontece, dado que eu posso deixar essa vida a qualquer momento, dado que eu preciso cuidar mais de mim, eu preciso me deixar ser mais feliz, eu preciso me conectar mais com os meus amigos, eu preciso perceber mais o que eu sinto. Por que que a gente vai deixar para viver uma vida sofrida para depois, quando terminar esse movimento, a gente dizer: ufa, que bom que acabou? Por quê? Por que que eu não posso tentar trabalhar num lugar onde eu me sinta bem, onde eu pertença, onde eu tenha vontade de ir trabalhar, e não só ter uma relação: eu faço isso para ganhar um dinheiro para poder fazer o que eu quero fazer, mas para mim é só um trabalho. Esse só um trabalho certamente tem algo que você gosta de fazer que causa o mesmo resultado financeiro. Eu acho que o que eu trago aqui para nossa reflexão é muito disso. Muitas vezes a gente consegue ter o mesmo estilo de vida, pensando em quanto que eu gasto financeiramente, quanto que eu preciso para viver, fazendo algo que eu gosto. E a busca, para mim, ela tem que estar minimamente ligada com isso, entendeu? E eu não vou falar nesse material aqui sobre a gente tem que crescer, buscar uma vida próspera e bababá, porque talvez eu não preciso. Eu conheço várias pessoas que vivem uma vida confortável, mas com pouquíssimas posses, que vivem viajando o mundo, que vivem com uma mala, não com uma mala, tipo uma mala, tá, tudo que elas precisam tá naquela mala e uma mochila, por exemplo. E elas estão vivendo a vida delas. E talvez daqui a algum tempo elas queiram parar de fazer isso que elas estão fazendo e fazer um outro movimento, ter um momento mais fixo, ter uma residência fixa, ou poder se situar num determinado local. Eu não sei, nem sei se elas sabem. Mas o ponto principal é essa ideia de que a gente tem que fazer algo de grande esforço para ser recompensado quando nós tivermos 60, 65, 70 anos de idade, é de um otimismo fora do comum. Porque eu penso da seguinte forma: os meus joelhos, eles doem e eles me incomodam desde que eu tenho 13 anos de idade. Eu tenho 41 anos na gravação desse vídeo aqui com vocês. Eu sinto a dor dos meus joelhos durante esse período todo. Por que será que daqui a 20, 30 anos a dor vai ser menor? Ela não vai ser menor. Ela vai ser igual ou pior. Então, seria muito bom que eu aproveitasse os meus joelhos melhor hoje. Então, enquanto eu puder praticar o esporte que eu pratico com o cuidado que eu tenho que ter, para trabalhar na durabilidade da minha estrutura física, né, que eu faça agora, porque provavelmente com 65, 70 anos de idade eu não consiga fazer movimentos que hoje eu faço. É um pouco disso que a gente tá falando aqui.
O pensar da aposentadoria por alívio, eu já ouvi pessoas dizendo como anos de trabalho. Eu falo isso aqui do início da minha carreira, tá? Então, da minha carreira profissional. Então, a gente está falando aqui de um Daniel com 20, acho que 21, 22 anos, mais ou menos. E eu ouvi pessoas dizendo que, ah, completei tantos anos de empresa. Acho que ela estava completando 5 anos ou coisa parecida de empresa. E ela fez uma relação, eu acho que na época, eu vou chutar o número aqui porque eu não me lembro do número. Era como se tivesse que ter 30 anos de trabalho para poder se aposentar. E a frase que veio foi: faltam só 25 anos de pena para ser cumprida. E eu ouvi aquela frase e eu fiquei pensando: como assim? Né? Pena? Como assim pena? Não, pena, eu estou cumprindo uma pena trabalhando para poder me aposentar depois e ficar. E eu fiquei pensando naquilo e foi interessante porque algum tempo depois eu tive acesso a esse material que do Ricardo Semler falando sobre aposentadoria por alívio. E isso me conectou bastante assim com esse movimento do tipo, não, eu não posso viver uma vida aonde depois eu me aposente por alívio. Eu nem sei se eu quero me aposentar, eu gostaria de estar tendo sempre alguma coisa para fazer com a minha vida. E aí o ponto não é o se aposentar. O ponto é que construção financeira eu faço da minha vida que suporte um estilo de vida leve depois, que eu consiga trabalhar menos, viver mais, para talvez fazer mais nada, mais de nada, né? E que a gente possa buscar isso de uma forma mais consciente, sabe? Então, eu acho muito, muito interessante assim as pessoas que projetam uma vida calma quando a gente pode projetar essa vida calma agora. Agora. Por que que eu vou projetar uma vida calma? Por que que eu vou projetar um fim de semana calmo daqui a 30 anos se eu posso ter um agora? No próximo final de semana eu posso escolher fazer coisas que me deixam mais calmo. Se eu posso aproveitar feriados para fazer pequenos períodos de férias e de descanso. Claro, tem gente que trabalha em feriados, tem gente que trabalha em plantão. De novo, tá tudo conectado ao estilo de vida que hoje a pessoa vive. Mas é uma construção, essa pessoa pode escolher viver um outro estilo de vida daqui a um tempo. E é um pouco disso que a gente está. Que eu estou trazendo aqui para a gente refletir. Então, que a gente possa ter consciência do trabalho, dos trabalhos que a gente tem, e que a gente não ache que a gente está fazendo isso porque um dia eu não vou precisar fazer e eu vou me aliviar. Que eu possa construir um caminho onde, de repente, eu faço coisas que não são interessantes para mim, mas que sim, eu tenho uma data, porque dali a um tempo eu vou deixar de fazer isso. Esse é um pouco do pensamento que eu trago aqui. Obrigado.